Olá pessoal, vamos agora então fazer o nosso primeiro exemplo aqui no simulador online do PyBird. Tem aqui uma pequena introdução, né? Dame George, com a ajuda de Rami Ali, fizeram essa ferramenta de desenvolvimento. Ele é um simulador aí baseado no emulador Unicorn. Ele é fácil de executar no navegador, tanto no computador pessoal como no aparelho celular. A grande vantagem aqui para professores, aqui em tempo de pandemia e com alunos que têm poucos recursos aí, sabemos que os alunos geralmente têm um aparelho celular, mas com pouca capacidade de internet, e esse simulador se torna bem leve, ele é leve, dá para fazer atividades com esses alunos. Conseguimos fazer isso no semestre passado. Então, temos aqui o MicroPython Unicorn. A página é essa daqui, eu deixei o link aqui para vocês. Eu dei um print aqui da página, ó, vamos abrir. Tá vendo? Aqui está o projeto, MicroPython, aqui está o desenvolvedor, os contribuidores, o George, ok? Bom, o Damien, ele está tocando isso aqui com alguns colegas e se você quiser ajudar a desenvolver aí o simulador MicroPython. Ele é um projeto open source. Você pode ir nos repositórios, você pode pegar o arquivo e pode trabalhar no código. Tá ok, pessoal? Vamos lá. Continuando aqui no nosso tópico, nós temos aqui o link então do simulador também, eu deixei para vocês. Vamos lá então no simulador. Nós temos então aqui a área do Shell, temos uma área aqui desenvolvida, isso aqui é desenvolvido em Java também. Nós temos aqui então um recurso para fazer uma programação. Já mostrei para vocês aqui que já colocamos para PyBird, temos os binários aqui, quantidade de RAM, stack, podemos ajustar. Aqui é o reset, configurações de periféricos. Então, ó, continuando, temos a área aqui já reconhecida, temos aqui o Shell. O simulador está aqui nesse canto aqui, olhando de frente, canto inferior à sua direita. Nós temos os periféricos selecionáveis que podem ser acoplados aqui. Ele é um simulador aí com capacidades bem reduzidas, mas de fácil uso na internet, de maneira online. Então vamos ao primeiro exemplo, o Hello World, né? Opa, preciso corrigir aqui, faltou um L, Hello World, né? Olá Mundo. Famoso Olá Mundo, então nós iremos aqui ó, em escolher uma demonstração. Vocês cliquem nesse botão, Choose a Demo, escolham Hello World. Veja o código já está aqui. Vocês podem fazer com o aluno, ó. Vocês podem colocar aqui, digitar um print aqui em português, né? Olá Mundo. Ok? Então podemos executar. Essa instrução print aqui para escrever hello aqui no nosso shell e olá mundo também. Para rodar, basta clicar aqui em Run Script. Vamos aguardar um pouco, não demora muito. Olha lá, já temos aqui ó, Hello World, olá mundo. Pronto. Vejam que ferramenta fácil e rápida de usar, tá ok? Isso aqui no celular é tranquilo também, eu vou mostrar para vocês. Vamos só complementar aqui, ó. Já fizemos os passos, demos o run, executou, tá ok? Então agora eu vou mostrar para vocês o que nós fizemos através do aparelho celular.
Viram como é muito simples? É uma ferramenta bem simples para usarmos com os alunos que possuem pouco recurso de equipamento ou de acesso à internet. Não tem desculpa para não fazer uma atividade, ok? Pessoal, vamos continuar depois na próxima sessão falando de portas nas configurações, entrada e saída digital. Até o próximo vídeo, pessoal. Até mais.